O Janeiro Branco é uma campanha cujo objetivo é chamar a atenção da sociedade de forma geral para as questões e necessidades relacionadas à saúde mental. A campanha Janeiro Branco é muito importante, pois acende um sinal de alerta para o cuidado da saúde mental. E a Secretaria Municipal de Saúde do município de Bacabal acabou realizando uma palestra com todos os servidores da saúde, no intuito de dar um suporte a mais, com o tema Quem cuida da sua saúde emocional, cuida da vida. A gente vai acompanhar de perto como aconteceu essa palestra que foi realizada no auditório da Secretaria Municipal de Educação. Profissionais da saúde que fazem parte da atenção primária foram convidados para uma palestra e logo em seguida uma roda de conversa para avaliação dos pontos que precisam ser melhorados no quesito saúde mental dos profissionais da saúde. Exatamente, a gente vê aqui em Bacabal, que a gente saiu de uma pandemia e voltamos de novo, então estamos na pandemia, né? E para nós, profissionais de saúde, é muito grato. Então, para nós somos, é muito gratificante a gente receber essa palestra, né? Não só hoje, né? Mas é o ano todo. O seu secretário de saúde, o senhor James, é muito preocupado. Não só com a comunidade, não só com o usuário, no caso o paciente, mas com nós profissionais da saúde. Então a Secretaria de Saúde hoje pensa no profissional. E quer que o profissional tenha uma, vamos dizer, uma saúde mental boa, né? Porque todos os profissionais, estando com uma boa saúde mental, eles podem, de si, fazer um bom trabalho pela comunidade de Bacabal, né? Então, não só eu, como todos os profissionais da saúde, agradeço demais, né? Ao senhor James, ao secretário de saúde aqui, que sempre ele tem trabalhado por nós profissionais e tem ajudado e sempre pensado em nós. É uma informação muito boa para nós, porque cada vez a gente vai aprendendo mais um pouquinho como lidar com as pessoas que têm problemas mentais. Então, a partir do momento que nós aprendemos alguma coisa, é bom para nós levar para a comunidade, para nosso UBS, para nós passarmos para a nossa comunidade as informações boas que a gente termina aprendendo num treinamento desse, numa roda de conversa dessa. O que é que vai influenciar no serviço lá no bairro Trisdão? Vai influenciar, eu vou levar para conversar com as minhas enfermeiras, a gente vai conversar com a nossa comunidade, a gente vai explicar, vai acolher cada vez mais aquelas pessoas que têm problemas mentais, que a gente vê que está precisando do nosso apoio. O secretário municipal de saúde, James Soares, destacou a importância da iniciativa. Sim, é por esse motivo, né, que estamos sempre com a preocupação do nosso profissional da saúde. O nosso prefeito, conhecemos a dedicação que ele tem em atender a população, não poderíamos deixar de fora nossos profissionais, nossos enfermeiros da atenção básica, basicamente, que estão hoje aqui, é quem estão lá na ponta e tem os primeiros atendimentos da nossa população. Provavelmente esse período de pandemia foi um início de um ano já com aumento de casos, mas graças a Deus nada muito nada grave. Então aqui iniciamos para orientar a questão da falar sobre saúde mental. Não poderíamos deixar iniciar o ano Janeiro Branco sem falar sobre saúde mental e a importância de se divulgar e comentar e falar um pouco e ter um dedinho de prosa com os nossos técnicos, que esse é um dos nossos temas da discussão hoje, que é tanto fazer a capacitação do nosso técnico, como também tentar ouvi-los e discutir mais sobre saúde mental e a importância de se falar em saúde mental. Então, mais uma vez, o município de Bacabal, a prefeitura e a secretaria está aqui justamente fazendo esse trabalho. Da iniciativa, já fizemos várias rodas de conversas nas unidades com a população local. Estamos aqui mais um treinamento com nossos profissionais, que sabemos a importância que se tem, que eles têm para o município, para a saúde, que é os primeiros que estão lá na ponta, que todo o atendimento. E aqui vamos tentar ouvir e conversar um pouco mais sobre saúde mental e ver a importância e como pode ser feita a transmissão dessa informação. Né? Sabemos que não é fácil. Num trabalho que é estressante, sabemos tanto que a gente sofre. Né? Então vamos tentar acolher esse pessoal, fazer um treinamento e fazer como se sente bem e conversar sobre saúde mental. Secretário James, com essa roda de conversa, com essa campanha desenvolvida do Janeiro Branco, você acredita que durante todo o ano vai melhorar, de certa forma, o atendimento para os pacientes, aqueles que vão em busca dessas casas de saúde, para poder buscar esse atendimento? Sim, com certeza, porque nosso objetivo hoje é tanto treinar nosso técnico, que é a pessoa que está lá na frente, para fazer esse atendimento, como também tentar ouvir e fazer um atendimento do próprio técnico. Né? Nós temos profissionais
de psicólogos que estão aqui do CAPZI, dos nossos profissionais, aqui é da rede de saúde mental, eu chamei para fazer esse treinamento, já tem um acompanhamento, já tem uma gama de conhecimento, né? Então vamos tentar atender, vamos repassar essas informações e tentar, a ideia, o melhor é escutar o que tem, vamos fazer uma roda de conversa, troca de informação e ao mesmo tempo tratar e capacitar nossos profissionais. Os trabalhos foram orientados pela psicóloga Eduarda Vieira, que destaca a importância de cuidar da saúde mental de todos os profissionais da saúde, o que dará um reflexo muito importante no atendimento. É de suma importância e indispensável, visto que esses profissionais também terão que cuidar de outras pessoas. Então, na medida que a gente para cuidar deles, a gente também significa dizer que eles são pessoas e precisam de cuidado. E foi nessa iniciativa com o objetivo de cuidar do outro que o secretário James Soares nos propôs trazê-los aqui para esse momento de conversa, um bate-papo, para que a gente possa estreitar os nossos laços e caminhar. Sendo que a gente ainda está vivendo um contexto de pandemia, onde se gasta muitos recursos emocionais, onde cada um se dispôs a estar e a partilhar do trabalho, que dentro dos hospitais, dentro das UBS, são tanto difíceis e estressantes. E é por isso que eles precisam de cuidado, como qualquer outra pessoa. Eduarda, nada melhor do que começar o ano justamente cuidando da saúde mental, começar o ano aí ok com a saúde mental. E tendo em vista grandes dificuldades que viemos passando por conta dessa pandemia, qual a mensagem que você deixa para a população que ainda diz, ah, é frescura, ah, é isso, é aquilo? Qual a mensagem que você deixa? A gente precisa entender que, como falamos de transtornos ou de doenças mentais, ela é tão severa quanto qualquer doença física. E é lembrando disso que essa palavra frescura, essa palavra chilique, essa palavra é drama, deveria ser abolida do nosso contexto, entendendo que cada pessoa é única e cada uma vai viver as suas relações diferentes. E também lembrando que, às vezes, aquilo que afeta alguém pode não me afetar, mas não significa que porque não me afetou não é algo importante. É eu respeitar a dor do outro, é eu compreender que ele é diferente, é eu entender que eu vivo de uma forma e ele de outra. Eu acho que a gente precisa compreender que o outro é diferente de mim e respeitar isso. Eduarda, o psicológico foi muito abalado desses profissionais durante essa intensa luta contra a pandemia da Covid-19. Qual o suporte que tem que ser dado para eles, tanto familiar como por parte das secretarias, da Secretaria de Saúde, no caso hoje, para poder ter uma melhor saúde mental? Eu acredito que algumas medidas foram tomadas, entendendo que o profissional precisa de cuidado. Tanto é que dentro da SEMUS, né, da Secretaria de Saúde, o secretário fomentou e fez acontecer um consultório onde ele dispõe de psicólogos lá, e esses psicólogos estão lá disponíveis exatamente para os profissionais de saúde, onde eles podem buscar o serviço, eles podem ser acolhidos e eles podem ser atendidos lá por profissionais competentes, que vão dar todo esse aparato e ajudá-los a melhorar a vida dele. O janeiro, ele é um janeiro branco, porque a gente entende que o ano se inicia, é como se eu fosse reescrever tudo aquilo que eu vou vivenciar durante o ano. É por isso que é como uma folha em branco, então nós vamos escrever uma linda história a partir de hoje, uma linda história começando em janeiro.